quando a minha pergunta tinha uma resposta. De quando respondia oi meu bem na mesma hora. DJ Ronaldo Mablé, tocando as melhores do Reggae Remix em 2019. Fica com Deus. E de vez em quando vão à noite. Sentimento seu nenhum. Te amo e você mente. Respondia oi meu bem na mesma hora. DJ Ronaldo Mablé, tocando as melhores do Reggae Remix em 2019. Tchau.